hora do show. Chega mais, pessoal! O grande show vai começar! Olha, que bonita! Ela parece um anjo! Um anjo que tá chegando perto demais! Tornado e arrancar minha cachaça com seu beijo de batom até você aparecer. Do nada, e quem diria que do carro agora até tirei meu som. E quem me viu se visse hoje não acreditaria que o cachaceiro virou homem de família. Troquei a noite pelo dia. Hoje não acreditaria. Troquei o bar, agora é só sorveteria. Só eu e ela, quem diria que o cachaceiro virou um homem de família. Olhar de gavião. Beleza. Eu, hein? O que você tá fazendo? Ué, não era isso que você queria? E olha só, eu também não tive nada a ver com isso. Mas, eu confesso que a música é bem bonita. Naturally, canta aí, Lionel. Joga a mão pra cima, eu quero ver! E quem me viu se visse hoje não acreditaria que o cachaceiro virou um homem de família. Hoje não acreditaria. Deixei o bar, agora é só sorveteria. Só eu e ela, quem diria que o cachaceiro virou homem de família. Acreditaria que o cachaceiro virou homem de família. Botei a noite pelo dia. E quem me viu se vestiu. O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor! Não! Eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! O que é que diz? Você vai ser papai! Que legal! Sério? Que bom que acha isso! Eu te amo! É! Eu também! A você! Pra você guardei o amor que nunca soube dar. O amor que te vivi sem me deixar. Senti sem conseguir provar. Sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar. O amor... O que ele tem e traz quem entender. O que ele diz no giz, no gesto, jeito pronto do piscar dos cílios. Que convite do silêncio exibe em cada olhar. Guardei sem ter porquê, nem por razão. Pegou a mala, querido? A mala? Peraí um minutinho. Pronto, tá aqui, ó. E a mala do bebê? Ai, caramba. Não vai embora não, meu amor. Só um minutinho. Pronto, meu amor.
Querido, e as suas calças? As calças? Espera aí, mamãe. Ai, meu Deus, é hoje. Cuidado, meu bem. Senta aí. Isso. Ai, meu Deus, a mala. Meu Deus do céu. Ó, escutou? Ah, vai ser bravo. Guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar sentir, sem conseguir provar, sem entregar e repartir. E acolher o que ele tem e traz, quem entender o que ele diz no giz do gesto, jeito pronto do piscar dos cílios, que o convite... Eu sei que tenho muitas garotas, todas gamadinhas por mim, e todo dia é uma agonia. Não posso mais andar na rua, é o fim. Eu era neném, não tinha talco, mamãe passou açúcar em mim. Sei de muito broto que anda louco pra dar uma bitoca em mim. Na verdade, na minha idade, eu nunca vi ter tanto broto assim. Eu era neném, não tinha talco, mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. É, meu filho, passou açúcar, agora tem que aguentar. Olha ele aqui. Cadê o bebê? Olha ele aqui! Tenho muitas garotas, todas gamadinhas por mim, e todo dia é uma agonia. Não posso mais andar na rua, é o fim. Eu era neném, não tinha talco, mamãe passou açúcar em mim. Sei de muito broto, anda louco pra dar uma bitoca em mim. E na verdade, na minha idade, eu nunca vi ter tanto broto assim. Gracinho. Olá, fofinho. Olá, meu pelado. Mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. Eu sei que tenho muitas garotas, todas gamadinhas por mim, e todo dia é uma agonia. Não posso mais andar na rua, é o fim. Eu era neném, não tinha talco, mamãe passou açúcar em mim. Sei de muito broto que anda louco pra
uma bitoca em mim. E na verdade, na minha idade, eu nunca vi ter tanto broto assim. Eu era neném, não tinha caldo. Mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. É, meu filho, passou açúcar. Agora tem que aguentar. Ei, acordem. Todas gamadinhas por mim. E todo dia é uma agonia. Não posso mais andar, amor, é o fim. Eu era neném, não tinha talco. Mamãe passou açúcar em mim. Sei de muito broto que anda louco pra dar uma bitoca em mim. E na verdade, na minha idade, eu nunca vi ter tanto broto assim. Eu era neném, não tinha talco. Mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. Mamãe passou açúcar em mim. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up. Found out what I made up. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. Ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line. Lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got the reason. Everybody got the way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. Gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Que eu pensava. Tá, mas será que dá pra parar de cutucar? Forte, saudável. Olha, eu não sei quem é o senhor, mas gostaria que se afastasse. É uma senhora. Ih, foi mal. Essa barbicha aí me pegou direitinho. Also clarify, we end where we begin. So let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reveals life's mystery. Steady on down the line. Lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part. Obrigado! Muito obrigado! Vocês são demais! Demais mesmo! Palmas para todos vocês, hein? Obrigado! Opa! Obrigado! Puxa! Obrigado! Vocês são muito gentis, muito gentis. Acabou o show, pessoal! Vamos, crianças. Obrigado pela presença! Espero que tenham achado leve! We can tell each other secrets and remember our love. Da-da-dum-da-dum-dum-dum. Da-dum-dum-dum.